Salve, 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 galera do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar de gap, como que você pode lidar com um grande gap ou um pequeno gap também. A forma de se operar o gap é a mesma. Então hoje eu vou te ensinar a como você deve operar com gap. Existem várias situações para você operar com gap, vários filtros que você pode estar utilizando. Então nesse vídeo aqui eu vou estar me ensinando algum deles. E é o seguinte, tela compartilhada com vocês aqui. O que que é o gap, né? Primeiro vocês têm que entender o que que é o gap. Eu acho que vocês tudo sabem o que é gap, pelo amor de Deus, né? Vocês sabem o que que é gap, né, mano? Nada mais é, imagina ali o mercado tá no 20. Aí do 20, né, não houve negociação pra baixo, ele já pulou lá pro 18. Então a gente tem um espaço vazio ali no gráfico, né? Que nós chamamos do gap. Nada mais é ali do que o preço saindo do 20, indo direto pro 18, não houve negociação ali no meio. E aí é formado o gap no gráfico, tá? Geralmente o gap acontece muito na abertura de mercado ali, quando ele abre, ou em algumas paridades também, não pode ser no chão, assim, quando ele abre diariamente, é normal você ver um gapzinho lá no gráfico M15, entendeu? No gráfico M5, no gráfico M1, abertura do semanal também do chão, do Forex no geral, é normal você visualizar o gap ali nos time frames de abertura. Então, vamos falar do gap aqui, né? Por exemplo, mini contrato aí, vocês gostam de operar minhas, essas porcaria aí, olha o real, hein? Fevereiro já era, hein? Quem não tirar até fevereiro aí, blu! Quem não tirar até fevereiro mais, hein? Blau! Vocês não tiram não, tá 5,60 agora? Né? Quem não é apavorado não, senhor, o link da Rantec tá aqui embaixo. O link da Rantec tá aqui embaixo. Você que tá guardando reais, meu amigo, foge pras colinas, hein? Pode para as colinas, se você tá guardando reais, se você não tá guardando dólar, meu amigo, pode para as colinas aqui. Vai valer mais nada, eu tô avisando. É uma profecia do Marcelo, não vai estourar a bomba, hein? Não tirar o homem lá, o bagulho vai explodir. Eu tô avisando e guarde aqui as minhas palavras. Lá em junho do ano que vem nós conversa, entendeu? Clica no link da Rantec aqui se você não quer morrer de fome, tá? Que aqui é o seguinte, o que que é o gap? Vamos falar do gap agora, profecia. Escuta aí, eu nunca errei não, hein? O que que é o gap aqui? Vamos supor que o mercado saiu ali do 20 e foi pro 18. Tá? Aí abriu aquele gapzinho aqui. Vamos botar um grande gap. Ele abre aqui o gapzinho aqui, ó, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. E fez a velinha lá embaixo. Perfeito? Como que eu vou negociar isso aqui? Então imagina que você teve a abertura ali, né? Você teve ali a abertura. E aí o que que você vai utilizar? Primeira coisa que você tem que filtrar aqui é o seguinte. Aqui tem um espaço vazio. O mercado, ele tende a corrigir esse gap, que a gente chama de fechar o gap. Então ele tende a corrigir o gap aí, tá? Geralmente ele pode buscar a base desse último canal aqui. É uma referência, então eu marco uma linha nele. Ele pode buscar o topo desse canal aqui também. É uma referência, eu marco uma linha nele ali. Tá no M15. E ali tá o gap aqui, a gente tem o nosso espaço vazio. Então imagina que isso aqui é uma abertura aí, porque nem eu falei, for mini, você gosta de mini? M1. Né, algum index aí, tipo, chau SD, se for abertura do diário, tipo um M5, tá? Forex também. Se for abertura da semana, ali, isso pra quem opera o ciclo, tá? M5. Se for abertura da semana ali, o gráfico semanal, gráfico M15, tá? Então você vai buscar aqui o gap, né? Vai ver essa vela, deixou ela abrir e vai traçar ali o seu canalzinho. Aí, cara, vai depender da proporção. Você pode marcar tanto no corpo da vela quanto na sombra da vela. Ninguém tá certo, ninguém tá errado. Todo mundo tá certo, todo mundo tá errado, entendeu? Aqui você é livre, pode marcar o que você quiser. A não ser que seja uma sombrona e fique muito desproporcional. Tipo, aqui tem uma sombra, aqui também. Aí tem um corpo lá. Aí você quer marcar na sombra, só que vai ficar muito desproporcional, muito longe. Aí você marca no corpo se o canal ficar muito largo. Tem que ter uma certa coerência ali. Se o canal ficar muito largo, marca no corpo. Se o canal ficar bem justo, pode marcar nas sombras. Tá? Então você vai marcar ali, né, a vela, perfeito? Fez a marcação ali do canal, então você tem aqui a abertura, né, o que nós consideraríamos aqui um canal de abertura, tá? As quatro primeiras velinhas ali, faz o ciclo, rompeu para baixo, primeiro ciclo, couro no gato. Aqui sem novidade, eu vou nem falar do ciclo na aula de hoje porque o ciclo é muito fácil. Então abriu uma aqui, duas, três, quatro... Canal de abertura, primeiro ciclo, foi para cima, couro no gato para buscar o fechamento aqui na linha, né? Eu recomendo buscar sempre o suporte aqui, não buscar a resistência, tá? O topo,
porque o mercado pode bater por aqui, fazer uns falsos fins obviamente e começar a voltar. Então, geralmente é legal buscar ali na base mesmo do canal, tá? Agora vamos supor, né, que eu tenho aqui o gapzinho. Aí depende de muita coisa aqui, por exemplo. Vamos imaginar que eu tenho uma linha de Equador aqui embaixo. Eu tenho aqui uma linha de Equador, né? Tem um gapzinho ali pertinho da linha de Equador. Eu posso simplesmente esperar a próxima vela, né? Romper ali a linha de Equador, entrar comprado e buscar o nosso gap e buscar o fechamento lá em cima, tá? Se tiver muito perto da linha de Equador. Se ele tá num suporte aqui, ó, por exemplo, abriu um gapzinho, deu um gapzinho lá embaixo. Ah, Marcelão, você não falou aí gap de fuga, gap de exaustão. Pega que você ficou enfiando seu cara. Pô, que porra de gap de exaustão, pai, ó. O gap de fuga, gap de exaustão, esse tipo de gap, cara, você só vai saber que é esse tipo de gap depois que passa, entendeu? Você não vai saber antes. Então é melhor você ter uma técnica aqui pra você entrar na região e não tentar adivinhar que tipo de gap é aquele ali. No price action, no geral, a galera faz muita leitura ali, entendeu? Qual tipo de gap pode estar acontecendo ali, cara? Sai dessas ideias. Cria ali estratégia, traça a linha no gap e não perde tempo e executa a ordem, entendeu? E 90% das vezes ali vai dar certo na sua operação. Você vai perder tempo de bobeira tentando adivinhar que tipo de gap que é. Então, ao contrário aqui, por exemplo, eu tenho um suportezinho, né? O mercado puxou o gapzinho lá embaixo, já puxou lá no suporte, né? O que, que eu tenho aqui, ó? Pernada de queda, tendência de queda. O que, que eu faço aqui? Essa pernada aqui é um canal de referência. Eu projeto para cima uma zona neutra. Entende? Projetei para cima ali uma zona neutra. Ah, quando eu projeto a minha zona neutra, o que, que eu faço aqui, ó? Espero romper, tem o gap, espero chegar lá em cima, executa a ordem, tô comprado, sempre buscando a base lá em cima. Que nem eu falei, cara, tem que deixar pro santo, buscar o suporte, entendeu? É mais viável. Buscar o de cima aqui muitas vezes não vai. Voltou dois níveis, Marcelão. Plau, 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 plau. Tá perto do suporte. Se não tiver uma distância boa, o que, que é uma distância boa? Pô, tá aqui no meio. Tá por aqui, é uma distância legal. O mercado tá te mostrando que ele realmente vai buscar aquele suporte. Entende? Só que muito perto aqui, evita. Entendeu? Evita. Vende só quando houver fechamento de vela abaixo da linha de Equador. Pra quem não sabe o que é a linha de Equador, assiste minhas lives aí. Pô, volta no canal do YouTube, assiste todas as lives aí. Porque eu tô mais de 10 anos falando de linha de Equador aqui no canal. Então o que não falta aqui no meu canal do YouTube, nas lives, é eu falando isso aqui. Vai aqui nos ao vivo aí que você vai ver. Tem todas as lives minhas, eu falo isso aqui. Linha de Equador, né? Rompeu linha de Equador, você vem projetando o canal pra baixo, ó. Vem projetando pra baixo. Se ele romper, você executa a ordem, stopzinho fora da caixinha e perfeito. Chegou aqui no suporte, voltou dois níveis, couro no gato pra cima. Tá? Então vai lá, plau, couro no gato pra cima até a base. Tá rompendo pra baixo, eu não executaria a ordem muito perto da linha de Equador. Projeta, rompeu, fechamento de vela, couro no gato. Dica, agora a dica é de ouro. Agora a dica de ouro, a dica aqui, R$10 de cada um no depósito do Pix aí. Vou deixar o Pix aqui embaixo na descrição do vídeo, hein? Ó, o que que acontece aqui? Vamos imaginar que teve o gap aqui, ó, pá, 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 abriu o gap, né? Você foi lá, traçou a linha, traçou ali um canalzinho de referência, traçou ali uma zona neutra, né? E o mercado simplesmente veio, ele rompeu, você pega a primeira ordem aqui, faz a base aqui nesse suporte, no canal aqui embaixo, ó. Aqui você tem um take até aqui. Marca uma linha aqui na resistência. Aqui dentro você não opera. Aí vocês não, eu opero aqui dentro. Gráfico M1. Tá entrando aqui dentro, ó. Eu caceto lá do M1 até a base da linha aqui, ó. Então aqui pra mim tem entrada no M1. Vocês é iniciante, não tem. Aqui teria pra mim no M1. Agora, que é o seguinte. Rompeu aqui e executou, tá vendo? Quando romper essa linha aqui, ó. Pau. Tá vendo aqui, ó? Pau. Essa aqui, ó, tá vendo? Rompeu, o que, que você vai fazer? Você vai projetar toda a tendência lá da abertura do gap, vai pegar lá do gap, vai projetar toda a tendência até a base lá em cima. Agora não precisa colocar aqui não, agora coloca lá em cima aqui, ó. Pau. Você tem uma execução de ordem aqui, papai, stop fora da caixinha, né? Como sempre, canal de referência zona neutra.
e vai pegar tudo isso aqui, ó, tudo, e vai projetar para cima. Você tem um próximo take lindão ali em cima. Eu tenho falado muito do Sigma, a família tradicional é linda, tá? Eu vou voltar a falar mais da família tradicional aqui. Eu tenho falado muito do Sigma, é uma estratégia recente e tal, que eu divulguei recentemente, né? É, mas a família tradicional é linda demais, meu irmão, é fantástica. Então quando ele rompe aqui, ó, plau, eu executo até a base lá em cima. Tá a mesma coisa aqui, chegou aqui, tá muito perto da linha, não executou? Você tem lá, plau, rompeu. Vamos supor que você vai executar aqui, ó, pau, couro no gato, não é? Pega daqui de cima, ó, daqui, filho, ó, daqui. Até a base do gap, aqui, ó, aqui, pô. E projeta pra baixo aqui, pô. Vai ter um grande suporte aqui embaixo, grande suporte. Aqui vai ter uma barreira muito forte, que pode virar o jogo, o mercado pode reverter. Então, por ser uma barreira forte, é melhor você colocar o seu take por ali, tá? Então, o gap, né, geralmente é assim que a gente se opera. Tem muita oportunidade, tanto na hora que ele acontece, tá? É, quando, depois que ele passa também, então ele engata boas oportunidades, tanto nesse retorno aqui, do fechamento do gap, tá? Tanto nesse retorno do fechamento do gap. Eita porra. Aqui, ó. Tanto nesse retorno aqui, ó, do fechamento do gap, entendeu? E quando ele rompe aqui também, ele gera uma nova grande oportunidade. Se ele romper aqui também, eu pego toda a expansão de cá e projeto, então ele vai me dar uma grande entrada aqui, se não tiver muito perto da linha do Equador. Se ele rompe a linha do Equador, eu posso projetar tudo aqui e executar. Mas, não, mas por que eu posso projetar de uma linha do Equador para outra? Você pode, mas quando houver esse gap aqui, da expansão do gap até a base do canal anterior, que foi a última região do preço, a gente vai ter ou um suporte ou uma resistência muito forte. Geralmente uma possibilidade da semana. Certeza no mercado ninguém nunca tem. Se eu tivesse certeza, eu tava só ganhando. E tivesse certeza, o mercado acabava. Mas não é passar o rodo. Certeza ninguém nunca tem. Quem falar que tem certeza, ou tá cometendo crime, ou tá de sacanagem com vocês. É estelionato, entendeu? Então, com certeza você nunca tem. Mas a técnica padrão ali 80, 90% vai acontecer alguns padrões ali, entendeu? Então, não precisa ficar esperando o tipo de gap, que gap vai ser, gap de exaustão, gap de fuga. Não precisa disso porque mapeou. O mapeamento é muito mais importante. Então, mapeia e executa de acordo com o mapeamento, beleza? Essa aula aqui devia estar pago lá na mentoria Método Semente. Eu devia cobrar disso aí, eu vou cobrar agora. Então, deixa o like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal e vamos que vamos. Valeu? E aí?